Oi, crianças, tudo bem? Olha, vamos dar continuidade às nossas atividades de festa junina, porque além das comidas e das bandeirinhas e de roupa bonita, você sabe o que tem nas nossas festas juninas e julinas? Fogueira, tá? Então, assim, nós iremos fazer uma fogueira hoje, bem legal e bem fácil. Você sabe o que nós vamos utilizar a parte do nosso corpo para fazer essa atividade da festa da fogueira? Ó, a nossa mão. Dá para fazer uma fogueira, sabia? E para isso nós vamos utilizar tinta, ó, eu tenho duas cores aqui. Mas vocês podem utilizar as cores que vocês tiverem em casa, não tem problema, tá bom? Eu vou usar o vermelho e o amarelo para ficar um pouco mais parecido com a cor da fogueira, tá bom? Ó, então vocês vão passar na mãozinha, tá? Se não tiver o pincel em casa, não tem problema. Passa com o dedinho mesmo, com uma esponjinha. Pode usar até um lencinho umedecido, um pedacinho de pano. O importante é fazer bastante meleca assim na mão, tá? Então passa bastante para ficar uma cor bem bonita. Ó. Agora eu vou utilizar um pouquinho do amarelo para dar um colorido melhor, tá? Aí, mas não tem problema, tá? Qualquer cor que vocês usarem aí, que tiver em casa, tá valendo. O importante é fazer uma fogueira, é fazer atividade, beleza? Então tá aqui, ó, que linda a minha mão, parecendo uma chama de fogo. Agora, o que eu vou fazer? Uma folha, que não precisa ser essa, pode ser lá na folhinha do caderno de vocês, tá bom? De atividade. Vou carimbar. Quer ver que lindo? Ficou assim, ó. Um pouquinho falho aqui o dedo da professora. Mas aí, você limpa a mão, tira todo o excesso aqui, tá bom? Paninho, pode lá lavar primeiro, tá? A professora vai limpar para poder adiantar aqui a atividade. Vocês podem pegar o pincel e terminar de fechar aqui onde ficou falho os dedinhos, não tem problema, tá bom? Dá mais uma pincelada para ficar mais bonitinho assim, ó, mais fechadinho, tá? Depois, para fazer aqui as madeirinhas pegando fogo, a prof tem aqui, ó, palito de picolé, palito de fósforo. E se não tiver palito de picolé e palito de fósforo, o que pode usar? Ó, varinhas lá da árvore. Olha aqui que a prof pegou, tá? Pode usar isso também. Mas eu aqui no meu, eu acho legal fazer com palito de fósforo. Aí, é só ir passando cola debaixo da mãozinha. E ó, galera, que legal que vai ficar. Vou colar uns aqui, só para mostrar para vocês. Em casa vocês podem colocar mais, tá? Bastante. A prof não vai pôr muito, porque senão o vídeo fica muito longo. E olha aqui, a minha fogueira. Tá vendo? Pode pôr mais, quanto vocês quiserem, beleza? Faça a atividade de vocês e manda aqui para a